professor Figueira aqui com vocês, ou Wagner também, o pessoal gosta de chamar pelo primeiro nome, né? Sejam todos muito bem-vindos. A prova é a amarela que eu estou fazendo. Então, a numeração não vai bater exatamente com a sua, a não ser que você tenha feito exatamente essa cor de prova, né? Então, vamos lá. Questão 136, que aparece aqui. E as alternativas, né? Achei interessante, né? Ele explica... Acho que nem explica mais isso em sala de aula, no fundamental, né? Faz anos que eu não dou aula para o fundamental, mas acho que o pessoal não explica mais como funcionam os algarismos romanos, né? E como escrever os números em algarismos romanos. Mas ele explica todas as regras necessárias aqui para resolver a questão. E vamos à leitura, né? E aí ele faz um pedido interessante, legalzinho. A questão dá para marcar um gol logo de cara e já começar a andar com mais segurança na prova. O sistema de numeração romano ainda é utilizado na indicação de capítulos e volumes de livros, na designação de séculos e, em ordem cronológica, de papas e reis de mesmo nome, né? Papa João Paulo I, Papa João Paulo II, né? E assim por diante. São utilizadas 7 letras do alfabeto, 4 fundamentais, a letra I equivale a 1, X é 10, C vale 100, M vale 1000. Né? E 3 letras secundárias, V vale 5, L vale 50 e D vale 500. As regras para escrever números romanos são: primeiro, não existe símbolo correspondente ao zero, né? Então essa foi a grande vantagem dos algarismos indo-arábicos, né? Criados pelos indianos e propagados aí pelos árabes, né? Povos de cultura árabe que propagaram e pegou porque o zero ajudou demais, né? Fazer conta com esses números aqui era terrível, né? Com esses algarismos romanos. Os símbolos fundamentais podem ser repetidos até 3 vezes e seus valores são adicionados. Exemplo, XXX é 30, 10 mais 10 mais 10, né? Uma letra posta à esquerda de outra de maior valor indica uma subtração dos respectivos valores. Exemplo, IX. O X é 10, I é 1, então é 10 menos 1, 9, né? Uma letra posta à direita de outra de maior valor indica a adição dos respectivos valores. Exemplo, XI é 11. Por quê? O X é 10 e o I é 1. Né? Então, 10 mais 1, 11. Em uma cidade europeia, há uma placa indicando o ano de sua fundação. E está assim, né? Quantos anos de fundação essa cidade comemorará em 2050, né? Interessante isso. Bom, então vamos lá, vamos brincar. Ele colocou lá, né, M, C, D, L, X, I, X. M é 1000. Aqui a gente já tem que tomar cuidado, né? C tem valor menor que D. D equivale a 500 e C equivale a 100. Então, no caso, é uma subtração, como foi dito aqui, né? Então, 500 menos 100, 400. Então, eu tirei 400 justamente daqui. Depois vem L. L é 50. Depois eu tenho X, que é 10. E eu tenho IX, novamente, né? Temos uma subtração aqui. Isso aqui é 10. Isso aqui é 1. Fica 10 menos 1, que é 9, tá? Então, nós temos aqui 1469. 1469 é o ano de fundação dessa cidade. Quantos anos de fundação essa cidade comemorará em 2050, né? Então, basta efetuarmos aí uma subtração. Então, 2050 menos 1469, né? Então, aqui... emprestou, 10 menos 9, 1. Aqui não dá, né? Aqui também não. Então, ó, ficou 1, emprestou para cá. Esse 10 ficou 9, emprestou para cá. Ficou 14 menos 6, que é 8.
né? E 19 menos 14, 5. Então, 581 é a idade, né, dessa cidade mencionada aí, tá bom? Beleza? Além de levar todos os conhecimentos que o senhor me passou, levei essa calma para interpretar as questões. Ajudou muito. Ai, que bom, Ana. Fico muito feliz. O Alexandre falou, marquei o gabarito errado. E, normal, Alexandre, a gente marca gabarito errado mesmo. O importante é que, assim, o pior pesadelo que pode acontecer, né? É um erro que a gente normalmente comete em simulado e nunca mais comete, né? Que é marcar, deslocar, né? Uma linha na hora de marcar e começar a deslocar todas as respostas e aí fica tudo errado, né?